joelho, irmão. Você não tá entendendo a inclinação. Parece que eu tô num trilho, velho. Eu tô num trilho. É impressionante. Ixi. Ixi. Sei lá. Toma aí, filho. Não, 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 eu tô tirando foto. Tá bom. Obrigado, obrigado. Opa, valeu, obrigado. Ah, eu tô regulando a câmera aqui pra vocês. Passou o carro aqui, pensou que eu tava mal. Eu tava deitado no mato, tá ligado? Deitei no mato aí, o cara, porra, mano. Ai, caralho. Pô, obrigado, velho. Tem seres humanos bons do mundo, tá vendo? Eu, vocês. Coloquei o Rosso 2 aqui, tipo, fiz uma volta na moto. É impressionante o pneu, parece que você tá num trilho. Tô bem contente. Espero que ele possa suprir as necessidades que eu tenho de quando eu vou no kartódromo. Tem que andar com Super Corsa, dois dianteiros, né? Um da frente e atrás. Gostei muito do pneu. Eu achava o Sport Demon um animal, mas eu percebi que o Sport Demon é um sabão perto disso aqui. É. Para esse tipo de moto que não tem muito torque, a moto fica, você dá a mão, ela gruda, não empurra para fora, ela fica, contorna a curva, que é absurdo. Eu fiquei impressionado, pneu animal. Eu vim aqui na vovó brincar, o Sport Demon fazia tempo que eu não pegava joelho aqui, duas, três curvas eu entrei mais forte aqui e peguei joelho, sabe, tipo, sem forçar, sem nada, só por brincadeira mesmo, mas, meu, ó, recomendo. Gostei, tinha colocado o pneu ontem, tirei a cerinha agora aqui, eu gosto, muito bom. A única coisa que eu tive que fazer foi o seguinte, o jogo que eu consegui pegar foi 110-70, 140-70. Só que mesmo assim, eu tava com aro 3, 3,5, 17, certo? O pneu, ele não é tão tipo convexo que nem o Sport Demon, ele é mais quadradão. Então quando eu coloquei no 3,5, parecia que tava indo colocar para um Uno, ficou horrível. Então o que eu tive que fazer? Eu tive que comprar um aro 2,5 na dianteira para colocar o 110-70, que ficou animal, porque daí ele ficou assim. E o 3 que estava aqui eu passei para a traseira. Então ficou 2,5 e 3 os aros dessa moto 17 com um pneu Diablo 2, 110-70, 140-70. Acredito que o 130 aqui também vai ficar legal, tá? Bem, agora eu preciso andar no kartódromo para ver. Mas aqui a missão já foi cumprida, foi show, valeu muito a pena. E aqui é sempre uma delícia, sempre um tesão, eu amo a vovó. É sempre um prazer estar aqui.